Olá, meu nome é Carlos e eu trabalho com a Persianas Art Decor. A Persianas Art Decor é especialista em consertos e reformas de persianas Luxaflex Hunter Douglas. E esta é uma duete que nós acabamos de consertar, acabamos de trocar o comando. Então você já sabe, você que tem sua cortina Luxaflex Hunter Douglas, está precisando consertar, reformar, higienizar, ligue para Persianas Art Decor 96774-6266 ou 2018-4171. Persianas Art Decor, especializada em conserto de cortinas Luxaflex Hunter Douglas.